Primeiro prêmio desta categoria, box 58, FR Iapa. O segundo prêmio desta categoria, box 60, Chiba 268 da Regalada. Terceiro prêmio, box 61, Dom Castro Obra Prima. O quarto prêmio, box 57, Liberdade F 633. E o quinto prêmio desta categoria, box 59, Noite Linda das Três Bocas. Nessa fila, a Lubuna. Pelo seu relevo muscular, muito boa abertura de mãos e patas, uma garupa bastante potente, comprida, muito bem descida. A segunda também bastante correta, bastante feminina, mas não tem o nível de aprumos da primeira. A terceira, bastante correta, expressiva racialmente, muito correta na sua cabeça, o seu posterior muito profundo, mas em relação à segunda não tem a mesma correção na sua linha superior, e nem a mesma correção no nível de aprumos da segunda. A quarta, no mesmo nível da terceira, um pouco mais de luz, mais profundo, mas com profundidade, um pouco mais alto, mas com profundidade, e tornando ela equilibrada mesmo assim, e muito bem estruturada. E a última, agachada correta, pescoço leve, um pouco leve nas suas estruturas, e nossa terminação garupa e inserção de cola. Campeão Tranca Maior. Box 58, FR Iapa. Criador expositor Rocha Pessini Irmãos. Estabelecimento Fazenda Mato Alto, município de Santa Maria. Lubuna, de muita qualidade racial, muita especificidade. Maria Pessoa, muito correta, muito boa garupa. Excelente descida de perna. E boa profundidade. A segunda também, boa profundidade, bastante estruturada, correta de sua cabeça, expressiva também. A terceira, correta de linhas, equilibrada, bons aprumos, principalmente anteriores, mas não tem volume ainda como as outras anteriores. E a quarta, bastante especificidade racial, boa profundidade, caminha muito bem e boa garupa e boa perna. Quarta melhor fêmea. Box 58, FR Iapa. Criador expositor Rocha Pessini Irmãos.
Estabelecimento Fazenda Mato Alto, município de Santa Maria.